Você sabe qual é o som mais alto que existe. Não é o grito. Não é o choro. É o silêncio que vem depois que alguém vai embora. É aquele vazio que ocupa cada canto da casa quando você percebe que o que chamava de amor talvez nunca tenha sido. E o pior de tudo é que ninguém te prepara para esse momento. Ninguém te avisa que um dia você vai girar a chave na porta, entrar em casa e sentir que pisou num túmulo. O som das chaves batendo contra a madeira ecoa diferente agora. Antes era um sinal de chegada. Agora é um anúncio de que você está sozinho. E não é a solidão de quem escolheu ficar só. É a solidão de quem foi deixado. A diferença é brutal. Uma você aceita. A outra você carrega. Quando você fecha a porta, o clique da fechadura soa como uma sentença. Você tira os sapatos. O chão rende. Você coloca as chaves na mesma mesa de sempre. O barulho metálico ressoa pela sala vazia. E então você percebe. Não há mais ninguém. Não há mais voz chamando seu nome. Não há mais passos no corredor. Não há mais aquela presença que você achava que era companhia, mas que talvez tenha sido apenas hábito. Se esse silêncio que estou descrevendo também faz parte da sua vida, talvez esse seja o seu lugar. Talvez você precise ouvir o que ninguém tem coragem de dizer. Que nem todo amor que termina era amor de verdade. E que às vezes a dor não vem da perda, mas da descoberta. Você acende a luz da sala. Tudo está exatamente onde deixou. Os móveis não se movem. Os quadros continuam tortos. A almofada está do mesmo jeito. E isso deveria trazer conforto, mas traz pavor. Porque você percebe que a vida continua igual, mas você não. Você mudou. Ou talvez tenha apenas acordado. Você vai até a cozinha. Abre a geladeira. A luz branca ilumina seu rosto cansado. Você pega um copo de água. Bebe devagar. O som da água descendo pela garganta é alto demais. Você nunca reparou nisso antes. Nunca reparou em tantos detalhes. Mas agora, sem ninguém por perto, cada som se torna ensurdecedor. Você senta no sofá. O mesmo sofá onde assistiam filmes juntos. Onde conversavam sobre o dia. Onde discutiam sem resolver nada. E agora ele está vazio. Só você. Só o seu peso afundando o estofado. Você pega o controle remoto. Liga a televisão. O som preenche o ambiente, mas não preenche o vazio. Porque o vazio não está na sala. Está em você. Você muda de canal. Procura algo que distraia. Que faça você esquecer por alguns minutos que está sozinho. Mas não adianta. O silêncio é mais alto que qualquer programa. É mais pesado que qualquer notícia. É mais presente que qualquer imagem na tela. Você desliga tudo. E o silêncio volta. Sempre volta. É nesse momento que a verdade chega. Não de uma vez. Não como uma revelação. Mas como um sussurro que você vinha ignorando há meses. Talvez anos. Aquilo que vocês chamavam de amor era apenas conveniência. Era rotina. Era medo de ficar sozinho. Era dependência emocional disfarçada de afeto. E agora que a pessoa se foi, o que sobrou não foi saudade. Foi alívio misturado com pavor. Você levanta. Caminha até o quarto. Abre a porta devagar. A cama está feita. Você sempre fazia questão de arrumar. Mas para quem? Para quem você está arrumando agora? Não há mais ninguém para impressionar. Não há mais ninguém para julgar. Você pode deixar tudo bagunçado. Pode deixar a vida desmoronar. E ninguém vai notar. Porque ninguém está olhando. Você se deita. Olha para o teto. As sombras dançam conforme os carros passam lá fora. A luz dos faróis atravessa a cortina e desenha formas estranhas no branco do teto. Você acompanha cada movimento. Porque não tem mais nada para fazer. Porque o sono não vem. Porque a mente não para. E é aí que começa. O diálogo que ninguém escuta. As perguntas que não têm resposta. Quando foi que parou de ser amor? Será que algum dia foi? Ou você apenas se convenceu porque era mais fácil do que admitir que estava com medo? Medo de ficar sozinho. Medo de recomeçar. Medo de não ser amado por ninguém. O silêncio de uma casa vazia não é a ausência de som. É a presença do vazio. É o eco de tudo que não existe mais. É o peso do ar parado. É a consciência brutal de que você está completamente só. E não há como fugir disso. Porque o silêncio está em cada cômodo. Em cada objeto. Em cada canto onde a memória insiste em te assombrar.
Você acorda no meio da noite. O relógio marca 3 da manhã. Você levanta para beber água. Os pés descalços tocam o chão frio. O rangido da madeira ecoa pelo corredor. Você caminha devagar, mas cada passo soa como um trovão. Você nunca percebeu que a casa fazia tanto barulho. Ou talvez antes houvesse outros sons que abafavam. A respiração de alguém dormindo. O barulho da televisão ligada. A porta do banheiro fechando. Agora não há mais nada. Só você e o som dos seus próprios passos te lembrando que você está sozinho. Você abre a torneira. A água corre. O som é metálico. Agressivo. Você enche o copo. Bebe. A água desce gelada pela garganta. Você fecha a torneira. E o silêncio volta. Sempre volta. Como uma entidade que nunca foi embora. Que apenas esperou você terminar para retomar o controle. Você volta para o quarto. Deita novamente. Puxa o cobertor. Mas ele está frio. Porque não há mais ninguém do outro lado para aquecê-lo. Não há mais aquele corpo que você abraçava sem vontade. Que você tocava por obrigação. Que você dividia o espaço sem dividir a vida. E agora que esse corpo não está mais ali, você descobre algo perturbador. Você não sente falta. Você sente medo do que isso significa. Porque se você não sente falta, então o que era aquilo? O que vocês estavam fazendo juntos durante todo esse tempo? Dividindo contas. Dividindo responsabilidades. Dividindo a dor de existir? Talvez fosse isso. Talvez vocês nunca tenham se amado. Apenas se suportaram. E confundiram suportar com amar. Confundiram hábito com afeto. Confundiram dependência com necessidade. Você olha para o criado mudo. Tem uma foto ali. Vocês dois sorrindo. Parece uma mentira agora. Porque você lembra daquele dia. Lembra da discussão que tiveram antes da foto. Lembra de ter forçado o sorriso. De ter fingido que estava tudo bem. Porque era isso que vocês faziam. Fingir. O tempo todo. Para os outros. Para vocês mesmos. Até que não deu mais. Você pega a foto. Observa cada detalhe. O cenário. A roupa. A expressão. Parece outra pessoa. Talvez porque era. Você era outra pessoa quando estava ao lado dela. Alguém menor. Alguém que aceitava migalhas e chamava de banquete. Alguém que se anulava para caber. E agora, sozinho, você está descobrindo que talvez seja maior do que pensava. Ou menor. Ainda não sabe. Você coloca a foto de volta. Vira de lado. Fecha os olhos. Tenta dormir. Mas o silêncio não deixa. Ele fica ali. Sussurrando verdades que você não quer ouvir. Lembrando de cada vez que você fingiu. De cada vez que aceitou ser tratado como opção. De cada vez que engoliu a raiva e chamou de amor. A casa rende. Velhas casas fazem isso. Mas você nunca tinha reparado. Ou talvez tenha reparado e ignorado. Como ignorou tantos sinais. Como ignorou o desinteresse. A frieza. A distância emocional que crescia a cada dia. Você ignorou porque tinha medo. Medo de que se encarasse a verdade, teria que tomar uma decisão. E você não queria decidir. Queria que as coisas se resolvessem sozinhas. Que o amor voltasse. Mas o amor nunca esteve lá para voltar. Você abre os olhos novamente. Olha para a janela. A cortina balança levemente com o vento que entra pela fresta. Lá fora, a cidade dorme. Ou finge que dorme. Porque você sabe que não está sozinho nessa insônia. Que há outras pessoas acordadas às 3 da manhã. Outras pessoas enfrentando o silêncio. Outras pessoas percebendo que não era amor. Mas isso não ajuda. Saber que outros sofrem não alivia a sua dor. Apenas te lembra de que a dor é comum. De que todo mundo erra. De que todo mundo se ilude. De que todo mundo, em algum momento, confunde solidão com amor. E paga o preço por isso. Você levanta novamente. Não consegue ficar parado. Vai até a sala. Acende a luz. Senta no chão. Encosta as costas na parede. E fica ali. Apenas observando. A sala vazia. Os móveis que não combinam. A decoração que nunca ficou pronta. Porque vocês nunca concordavam em nada. Nem na cor das paredes. Nem no sofá. Nem no futuro. Vocês apenas coexistiam. E chamavam isso de relacionamento. Você pega o celular. Abre as mensagens.
Rola a conversa. Lê as últimas trocas. Frias. Objetivas. Sem emoção. Quando foi que vocês pararam de conversar de verdade? Quando foi que os bons dias viraram automáticos? Quando foi que os eu te amo viraram protocolo? Você não consegue lembrar. Porque foi gradual. Como tudo que morre. Devagar. Sem alarde. Até que um dia você acorda e percebe que está segurando um cadáver. Você tranca o celular. Joga ele no sofá. Levanta. Caminha até a janela. Abre a cortina. Olha para fora. A rua está vazia. Os postes iluminam o asfalto molhado. Choveu enquanto você tentava dormir. Você não percebeu. Porque o silêncio interno é mais alto que qualquer tempestade. Você encosta a testa no vidro frio. Fecha os olhos. E respira fundo. Tenta organizar os pensamentos. Tenta entender o que aconteceu. Mas não há lógica na dor. Não há explicação racional para o fim. As coisas simplesmente terminam. As pessoas simplesmente vão embora. E você fica com o silêncio, com as memórias, com a certeza de que desperdiçou tempo chamando de amor o que nunca passou de medo. O vento bate na janela. Você abre os olhos. Vê seu reflexo no vidro. Parece cansado. Parece velho. Parece alguém que carrega um peso invisível. E talvez seja isso. Talvez o peso de descobrir que você mentiu para si mesmo durante anos seja o mais pesado de todos. Porque não há como consertar o passado. Não há como recuperar o tempo perdido. Só há o agora. E o agora é esse silêncio que você não sabe como preencher. Você volta para o quarto. Deita mais uma vez. Olha para o relógio. 4 da manhã. Faltam poucas horas para o dia amanhecer. Para você ter que levantar. Se arrumar. Ir trabalhar. Fingir que está bem. Fingir que a vida continua normal. Porque é isso que as pessoas esperam. Que você supere rápido. Que você siga em frente. Que você encontre outra pessoa. Como se fosse simples. Como se bastasse trocar de companhia para preencher o vazio. Mas você sabe que não é assim. Você sabe que o vazio não está na falta de alguém. Está na falta de si mesmo. Em algum momento você se perdeu. Se entregou tanto para alguém que não te valorizava que esqueceu quem era. E agora, sozinho, precisa se reencontrar. E isso dói. Porque você não sabe mais quem é. Não sabe do que gosta. Não sabe o que quer. Passou tanto tempo querendo ser o que o outro queria que se tornou ninguém. O silêncio ecoa. Os minutos passam. O sono não vem. E você fica ali, deitado, de olhos abertos, esperando o amanhecer. Esperando que a luz do dia traga algum alívio. Mas você sabe que não vai trazer. Porque o silêncio não está na escuridão. Está em você. O silêncio externo é apenas o reflexo. O verdadeiro silêncio está dentro. É aquele que ninguém vê. Ninguém escuta. Ninguém comenta. É o silêncio dos pensamentos que você não compartilha. Das dores que você não nomeia. Das perguntas que você não faz em voz alta porque tem medo das respostas. Você está na fila do supermercado. As pessoas conversam ao redor. O caixa passa os produtos. O bip da máquina ecoa. Alguém ri ao telefone. Uma criança chora. Há barulho por todos os lados. Mas dentro de você há um silêncio ensurdecedor. Porque você está ali, presente, mas ao mesmo tempo ausente. Pensando em tudo. Pensando em nada. Apenas funcionando no automático, enquanto a mente grita coisas que você finge não ouvir. Você paga as compras. Pega as sacolas. Sai do mercado. Coloca tudo no carro. Liga o motor. E antes de sair do estacionamento você para. E se pergunta: para que estou fazendo isso? Para quem estou comprando comida? Para que estou mantendo uma rotina se nada disso importa? E a resposta não vem. Porque não há resposta. Você apenas faz porque precisa fazer. Porque parar seria admitir que está perdido. Você dirige de volta para casa. O trânsito está lento. As pessoas buzinam. Alguém fecha você. Você nem se irrita. Porque a raiva ficou pequena perto do vazio. Você apenas respira. E continua. Porque é isso que você faz. Continua. Mesmo quando não há motivo. Mesmo quando não há vontade. Apenas continua porque parar seria pior. Você chega em casa. Abre a porta. Entra.
fecha atrás de si. E o silêncio te abraça como um velho amigo. Você leva as compras para a cozinha. Guarda tudo no lugar. Cada item tem seu espaço. Tudo organizado. Tudo arrumado. Mas você se sente caótico. Bagunçado por dentro. Como se a ordem externa fosse uma tentativa desesperada de controlar a desordem interna. Você senta à mesa. Olha para o telefone. Rola as redes sociais. Todo mundo parece feliz. Todo mundo parece realizado. Casais sorrindo. Famílias reunidas. Amigos em festas. E você ali, sozinho, vendo a vida dos outros acontecer enquanto a sua está pausada. E você sabe que é tudo mentira. Que ninguém posta a dor. Ninguém posta a solidão. Ninguém posta o momento em que percebe que não era amor. Mas mesmo sabendo disso, dói. Você tranca o telefone. Levanta. Vai até a janela. Olha para fora. A vida continua lá fora. As pessoas caminham. Os carros passam. O mundo gira. E você está aqui, parado, preso num loop de pensamentos que não levam a lugar nenhum. Apenas giram. E giram. E giram. Até te deixar tonto. É nessa hora que o silêncio interno grita mais alto. É quando você percebe que as conversas que mais te machucam são as que você tem consigo mesmo. Aquelas que acontecem de madrugada. Aquelas que ninguém testemunha. Aquelas em que você se culpa. Se questiona. Se diminui. Aquelas em que você revive cada erro. Cada palavra não dita. Cada momento em que aceitou menos do que merecia. Você se lembra da última discussão. Das palavras duras. Do tom agressivo. De como você ficou calado. Como sempre ficava. Porque brigar parecia pior do que engolir. E agora você entende. Você não ficava calado por maturidade. Ficava por covardia. Porque tinha medo. Medo de que se falasse o que realmente sentia, a relação acabaria. E ela acabou mesmo. Mas pelo menos teria acabado com dignidade. Teria acabado com você de pé. Não do jeito que acabou. Com você se arrastando. Implorando. Aceitando migalhas. Você senta no sofá. Apoia a cabeça nas mãos. E chora. Não um choro alto. Não um choro dramático. Um choro silencioso. Aquele que sai da alma. Que dói no peito. Que aperta a garganta. Você chora porque finalmente entendeu. Não era amor. Nunca foi. E você perdeu anos da sua vida numa ilusão. Numa fantasia que você mesmo criou para não enfrentar a solidão. O choro passa. Você enxuga o rosto. Levanta. Vai até o banheiro. Abre a torneira. Joga água no rosto. Olha para o espelho. E vê um estranho. Alguém que você não reconhece. Alguém que se perdeu tanto no processo de amar que esqueceu de existir. E agora precisa se reconstruir. Mas não sabe por onde começar. Você volta para a sala. Deita no sofá. Olha para o teto. E pensa. Pensa em tudo que poderia ter sido diferente. Em todas as vezes que deveria ter ido embora. Em todos os sinais que ignorou. Em todas as bandeiras vermelhas que pintou de verde porque queria acreditar. Porque queria que desse certo. Porque tinha medo de recomeçar. E então vem a pergunta que você mais teme. E se você nunca conseguir amar de verdade? E se você for incapaz de sentir o que os outros sentem? E se tudo que você chamar de amor for apenas necessidade disfarçada? E se você estiver condenado a repetir o mesmo padrão? A escolher pessoas erradas? A se perder em relacionamentos vazios? Você não tem a resposta. Ninguém tem. Porque o futuro é incerto. E talvez seja isso que mais apavora. A incerteza. Não saber se vai melhorar. Não saber se vai encontrar alguém. Não saber se vai se encontrar. Apenas seguir. No escuro. Tateando. Tropeçando. Caindo. Levantando. E recomeçando. O silêncio interno te consome. Porque ele não dá trégua. Não te deixa esquecer. Está sempre ali. Sussurrando verdades. Mostrando feridas. Cutucando dores que você preferia ignorar. E não há como silenciá-lo. Porque ele é parte de você. É o preço da consciência. É o custo de estar vivo. Você se levanta. Vai até a cozinha. Abre a geladeira. Pega algo para comer. Mas não tem fome. Apenas come porque precisa. Porque o corpo exige. Mas o gosto não vem. A comida é mecânica.
sem prazer, sem vontade. Você mastiga, engole e continua. Sempre continua. Você lava o prato, seca, guarda e volta para o sofá. Liga a televisão, mas não assiste. Apenas deixa o som preencher o espaço, porque o silêncio absoluto é insuportável. Mas o barulho também não ajuda, porque o verdadeiro silêncio está dentro, e nada de fora consegue calá-lo. Você pensa em ligar para alguém, um amigo, um parente, qualquer pessoa, apenas para ouvir uma voz, para sentir que não está completamente sozinho. Mas você não liga. Porque o que você diria? Como você explicaria o que nem você mesmo entende? Como você colocaria em palavras esse vazio que não tem nome? Então você fica em silêncio, sozinho, com os seus pensamentos, com as suas dores, com a certeza de que ninguém pode te salvar disso, porque isso é seu, é interno, é profundo, e só você pode atravessar. O silêncio não é seu inimigo, nunca foi. Ele é apenas uma testemunha. Está ali, observando, registrando. Não te julga, não te condena. Apenas existe, como você, tentando fazer sentido de tudo que não faz sentido. Você aprende a conviver com ele. Não porque quer, mas porque precisa. Porque não há escolha. O silêncio veio para ficar. Ele mora com você agora. Divide o espaço, a cama, os dias, as noites. E aos poucos você percebe. Ele não é tão assustador quanto parecia. Há algo honesto no silêncio. Ele não mente, não finge, não promete o que não pode cumprir. Ele é o que é vazio, puro, transparente. E talvez seja isso que você precisava. Depois de tanto fingimento, tanta máscara, tanta mentira, o silêncio é a única coisa real que restou. Você não vai superar isso. Não da forma que as pessoas esperam. Não vai acordar um dia curado, renovado, pronto para amar de novo. Isso não vai acontecer, porque algumas dores não passam. Elas se transformam. Elas se acomodam. Elas se tornam parte de quem você é. E talvez esteja tudo bem. Talvez você não precise estar inteiro para seguir em frente. Talvez seja possível viver quebrado, rachado, com as bordas afiadas. E ainda assim existir. Ainda assim respirar. Ainda assim encontrar pequenos momentos de paz no meio do caos. O silêncio te ensina isso. Que você é maior do que pensava. E menor também. Que você aguenta mais do que imaginava. E ao mesmo tempo é frágil de formas que nunca admitiu. Que você é humano, falho, imperfeito. E que isso não é uma fraqueza. É apenas a verdade. Você não precisa encontrar respostas. Não precisa entender tudo. Não precisa fazer sentido do que não tem sentido. Pode apenas aceitar que foi difícil, que doeu, que você errou, que o outro errou, que não era amor, e que tudo bem não ser, porque no fim, o que importa não é o quanto você amou, é o quanto você aprendeu. E você aprendeu. Aprendeu que o silêncio fala, que a solidão ensina, que a dor transforma, e que você é capaz de sobreviver ao pior, mesmo quando não quer. Mesmo quando não acredita, você sobrevive. E talvez um dia, não amanhã, talvez nem no próximo ano, mas um dia, você olhe para trás e agradeça, não pelo que aconteceu, mas pelo que você se tornou depois. Porque o silêncio te moldou, te quebrou, te reconstruiu e te deixou diferente. Não melhor, não pior, apenas diferente. Você fecha os olhos. Respira fundo e escuta. O silêncio ainda está ali, mas agora parece diferente. Menos ameaçador, menos pesado, quase familiar, como um velho conhecido que você finalmente aprendeu a respeitar. E quando você abre os olhos, a casa continua vazia. Os móveis continuam no lugar. O relógio continua marcando o tempo. Nada mudou lá fora. Mas dentro de você, algo se moveu. Algo se acomodou. Algo sussurrou que vai ficar tudo bem. Não hoje, mas vai. E você acredita. Porque precisa acreditar. Porque a alternativa é desistir. E você já desistiu de muita coisa. Do amor, da esperança, de quem você pensava que era.
Mas não vai desistir de existir. Não vai desistir de atravessar. Mesmo que seja no silêncio. Mesmo que seja sozinho. Porque o silêncio ensinou que você não precisa de ninguém para ser inteiro. Que você não precisa de amor para ter valor. Que você basta. Sozinho. Quebrado. Silencioso. Você basta. E talvez seja isso o maior aprendizado de todos. Que o dia em que você percebe que não era amor é também o dia em que você começa a se encontrar. No silêncio. Na dor. Na solidão. Você finalmente se encontra. E fica.